Você acompanha com a câmera Fox Sports os detalhes finais sendo ajustados para a entrada do... Ele é bom no apito. Boa noite a todos que nos acompanham. Anderson Daronco é um bom árbitro, está prestigiado pela comissão e é um jogo grande, como você falou. E ele é grande, ele tem 1,88m e 88kg. Mas ele terá que ser grande nas suas decisões, porque o jogo é quente. O Simão fica de olho nele para você não perder nada, todos os detalhes. Vai tentar puxar o contra-ataque. Everton bateu pro gol, o arco e a flecha. Vibra, pode vibrar, o trabalho é seu. Sem força, com jeito. Reveja o gol e olha o que ele fez. Olha o que ele fez. Um a zero. Toca com paciência. Arremesso lateral. Pra cima dele na marcação. O Everton bateu! Já subiu a bandeira, não valia o ataque. Ih, Simon, quero te ouvir. Bem marcado o impedimento pelo assistente Thiago Correia Faria. O assistente foi muito bem, porque havia um jogador que ficou parado. Boa jogada. Bola mais à frente, tenta proteger, sofre a falta. Vem falta nesse grande clássico brasileiro que o Fox Sports mostra para todo o Brasil. Que defesa, Luiz. Não tem levantado a bola na área. Em duas batidas de escanteio, rolou a bola para trás. Arremesso lateral.
tempo, Everton. Passe aberto, vai daí. Pro gol! Tira debaixo do travessão! Roger, de pé em pé, com tranquilidade. Até puxar o contra-ataque. Meia lua, já vai, meu zagueiro, tá cedo. Toca com paciência. Segura, contra dois jogadores. Na bola. Boa jogada. Espeta a bola, vem muito forte. Boa jogada. Roger. Ele caiu muito de produção. Hoje faz uma boa partida. Bateu pro gol! O arco e a flecha! Roger. A bola. Boa jogada. Bater cruzado. Bola mais à frente, tenta proteger, sofre a falta. Arremesso lateral. Cortou, jogada legal. O toque de cabeça passou à direita. E com o apito forte do Wagner Magalhães, final do primeiro tempo. Wagner Martins, Fernando Caetano, reportagem Fox Sports na beira do campo. Primeiro tempo muito bom. Acho que se for ver, a gente dominou mais. Tá um jogo aberto, a gente tem que tomar cuidado às vezes com o contra-ataque, essa jogada lateral que é sempre muito forte com os laterais, então a gente está fazendo uma boa partida. Com você, Gustavo Villani. Obrigado, Caetano. Obrigado, Wagner Martins. Até daqui a pouquinho. Todo o segundo tempo tem muita coisa para vocês reportarem no microfone Fox Sports. 1 a 0! Ele ameaça a ligação lá para frente. Gosta da bola, com ela trabalha de pé em pé, no chão. Bola mais à frente, tenta proteger, sofre a falta.
Vem falta neste grande clássico brasileiro que o Fox Sports mostra para todo o Brasil. Jogada temerária, cartão amarelo, tá certo o ar. Cartão bem aplicado, fala o Simon. Passa a jogar pendurado. Preocupação para a comissão técnica. Ele participa ali do miolo da defesa. Gosta da bola, com ela trabalha de pé em pé, no chão. Joga a bola, cruzamento por baixo, olha o gol, segunda trave. Segura, contra dois jogadores. Espeta a bola. Boa jogada. Dá o tapa, agora sim, cruzamento na segunda trave. Espeta a bola. Bola mais à frente, tenta proteger, sofre a falta. Jogada temerária, cartão amarelo, tá certo o ar. Cartão bem aplicado, fala o Simon. Passa a jogar pendurado. Preocupação para a comissão técnica. Ele participa ali do miolo da defesa. Agora sim, cruzamento na segunda trave. O toque de cabeça passou à direita. Não é uma marcação individual, mas acompanha o Diego de perto. Bater cruzado. Bateu. Pegou em dois tempos. Convenhamos, estava na bola. A batida foi muito boa. A bola ficou viva, chegou batendo de primeiro, pegou mal na bola. Tocou de cabeça pro gol. Direito, bateu pro gol! Espeta a bola, joga a bola, cruzamento por baixo, olha o gol, segunda trave! De primeira, golaço! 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 Uma obra! Já manda pra casa o torcedor, uma máquina de gols! Uma máquina de gols! De novo, de novo, de novo, de novo, de novo! A história passando diante dos nossos olhos! Bola pro fundo do gol! E contando, e contando, e contando! Atuação de gala, com seriedade, com organização, mas acima de tudo com talento. Dá o tapa, agora sim, cruzamento na segunda trave! Thank you.
Agora sim. Dá o tapa, agora sim, cruzamento na segunda trave. Agora sim. Joga a bola, cruzamento por baixo, olha o gol, segunda trave. Dá o tapa, agora sim, cruzamento na segunda trave. Bateu! De primeira, bateu por cima. Joga a bola, cruzamento por... E o gol! Gol! Na bola que veio, prensada, chegou à área. Saiu mal, ficou na dúvida, saiu indeciso. O Pascoal dizia que não voltou redondo como no início do jogo. Mais um gol do melhor ataque do torneio, agora são 23 gols. Pascoal! Que bola, que lance, que inteligência, que capacidade. Por outro ângulo para você, bola pro fundo do gol. A torcedora chora, a torcedora está desesperada. São mais de 16 milhões espalhados em todo o Brasil sofrendo. A bola. Boa jogada. Bola mais à frente, tenta proteger, sofre a falta. Vem falta neste grande clássico brasileiro que o Fox Sports mostra para todo o Brasil. Agora sim. E o gol! Gol! Na bola que veio, prensada, chegou à área. Saiu mal, ficou na dúvida, saiu indeciso. O Pascoal dizia que não voltou redondo como no início do jogo. Bola mais à frente, tenta proteger, sofre a falta. Vem falta neste grande clássico brasileiro que o Fox Sports mostra para todo o Brasil. Espeta a bola. Joga a bola, cruzamento por baixo, olha o gol, segunda trave. Se olhar para o relógio, ele encerra. Termina com uma arbitragem polêmica. Jogadores cercam o árbitro Delson Freitas e os assistentes Kleber Gil e Bruno Bosquilha. Vamos acompanhar a reportagem Fox Sports com Wagner Martins e com Fernando Caetano. Legal, os jogadores foram cumprimentar os torcedores que vieram até o estádio...